Mas antes de começar o vídeo, galera, não se esqueça de deixar o seu like, curtir o vídeo, compartilhar com a galera e se inscrever no canal, beleza? Então vamos começar hoje. Nosso instrumental é um pouquinho complicado, mas não é difícil. Vamos tentar? Beleza? Perna direita iniciando na frente. Então você vai pisar com a perna direita. Quando você pisar com a perna direita, sua perna esquerda sobe. Você volta a sua esquerda e volta a sua direita. Vai e pisa com a direita, esquerda. Volta à direita e volta à esquerda. Então, ó. Um. Dois. Um. Pisei. Dois. Um. Pisei. Dois. Vamos tentar mais uma vez. Perna direita. Pisou e voltou. Esquerda. Pisou e voltou. Direita. Pisou e voltou. Esquerda. Pisou e voltou. Vamos fazer isso quatro vezes. Tranquilo? Vamos lá mais uma vez. Um, dois, lá embaixo. Um, dois, três, de novo. Um, dois, lá embaixo. Um, dois, três, quatro. E esse foi o nosso instrumental. Vamos para a primeira parte da coreografia. Direita. Um, dois, duas para a direita. Um, dois, duas para a esquerda. Bebeu. Bebeu. De novo. Bebeu. Bebeu. Repetiu. Um, dois, duas para a direita. Um, dois, duas para a esquerda. Duas para a direita. Duas para a esquerda. Duas para a direita. Duas para a esquerda. Vamos repetir mais uma vez a nossa primeira parte da coreografia? Então vamos lá. Direita. Direita, esquerda. Duas para a direita. Esquerda, direita. Duas para a esquerda. Bebeu. Bebeu. De novo. Bebeu. Bebeu. Mãozinha. Um, dois. Duas para a direita. Um, dois. Duas para a esquerda. E paredão. Paredão. Batidão. Batidão. E essa foi a nossa primeira parte da coreografia. Vamos para a segunda parte da coreografia, já tendo a introdução para o refrão. Lá em cima. Um, dois, um, dois, três, quatro, seis. Beleza? De novo. Um, dois, três, quatro, seis. Pro lado. Duas para a direita, duas para a esquerda. Joga a pisadinha e joga a pisadinha. Duas para a direita, duas para a esquerda. Joga a pisadinha e joga a pisadinha. Professora, eu não entendi a pisadinha. Beleza, mão esquerda na testa. Perna direita vai, ó. Junta com a esquerda, junta com a direita. Pisa, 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 pisa. O segredo é que quando você coloca uma perna, a outra vai também, ó. Direita e esquerda, ó. Pisa e vai jogando um molejinho, ó. Põe um molejinho nessa cintura para dar continuando. Se quiser virar para o lado, tranquilo. Beleza? E essa é a nossa coreografia de hoje, galera. Então vamos repetir mais uma vez o instrumental até agora o final, beleza? Para você não poder esquecer. Então vamos instrumental. Pisou. Pisou. Lá embaixo. Um, dois, três. De novo. Pisou. Pisou. Lá embaixo. Um, dois, três. Primeira parte. Um e dois. Duas para a direita. Um e dois. E bebeu. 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 Bebeu, bebeu. Segunda parte. Um, dois, duas para a direita. Um, dois, duas para a esquerda. E paredão, e paredão, e pancadão. E lá em cima. Um, dois, pam, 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 pam. Marca dois. Duas para a direita, duas para a esquerda. Para. E olha a pisadinha. Duas para a direita, duas para a esquerda. E esse foi o nosso tutorial de hoje. Espero que vocês tenham entendido. Coreografia massa, estourada. Não a coreografia, né, gente? A música. Mas a coreografia tá aí super fácil para você aprender e praticar, beleza? Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a nossa próxima videoaula.